Então, pessoal, aqui está na medida de 65 de comprimento por 27 de largura. Eu vou usar essas pecinhas aqui, eu já curvei ela. Eu usei esse disco aqui para fazer a curva, né? Para riscar. Essas peças aqui é de braúna. Essa braúna, lembrando que foi a que eu trouxe lá do Eliseu Pereira, né? Oficina Caipira. Ele me presenteou esse pedaço aí de braúna, esse toureto de braúna. E eu tirei um pedacinho para fazer essas peças aqui. Então vai servir de calça aqui para sustentar a fruteira.